E aí galera, beleza? Mais um dia aqui. Aqui é uma terra mista, é para plantio de café. E o broto tá aí. Agora nós jogamos calcário, vamos para a segunda mão. Aqui galera, ó, tá 3 picos para abrir no último. E tá afundando demais. Eu não sei se vai ficar legal. Mas a grade tá cobrindo o rastro, belezinha. E é isso aí. Vamos lá para a segunda mão. Deixa o seu like aí, se inscreve no nosso canal. Vamos ver o que vai dar aqui. Primeirinha B, 1.800, 2.000 de rotação. Mas ele sofre, a terra aqui é pesada. Valeu, galera.